O governo federal, via Banco do Brasil, anunciou o Plano Safra para 2017-2018. É uma bolada em créditos da ordem de 103 bilhões de reais para agricultores em todo o país. Muito pouco é liberado no Rio Grande do Norte, cerca de 50 milhões. O presidente da ANORC, Marcelo Passos, explicou o entrave. A burocracia, as exigências que o Conselho do CONEMA traz para as emissões de licenças ambientais, as atividades ditas poluidoras. Isto atrapalha, isto trava, isto está levando ao Rio Grande do Norte perder a possibilidade de triplicar o uso desse recurso do Safra Agrícola. Marcelo Passos vê potencial do Estado no uso dos recursos. Eu tenho certeza que nós temos potencial para fazer um uso efetivo, um uso para aumentar a produção em 500 milhões de reais. Com a palavra, o governador do Rio Grande do Norte, Robinson Faria.